Ai, eu consegui entrar, né? Ai, ai, ai. Normal falar desse jeito? Ai, só quando eu vou dar bunda. Horror. Ai, que nojento. Viu a lei que vai passar de transexual poder escolher que banheiro entrar, homem ou mulher? É, tem que banheiro pra todo mundo. Rafa já tá lá na frente, né? Não sei se é uma boa ideia fazer isso. Tem um cara aqui já. Peguei um. Cima do B, no prédio B. É, levei na cara a granada. Não consegui terminar de matar esse cara ali em cima. Eu peguei ele. Tá dando reload também, né? Tô campeando aqui em cima que tá bonito ali, cara. Peguei Cima do três, prédio. velho. Qual prédio? Na minha frente do B. Tem dois em cima e Já dois vi. atrás. Peguei, era esse KF. Tem mais um Tem ali mais dentro. um aí. Mais um e eu não sei onde é que tá esse mais um, porque fugiu. Se entrar naquele prédio ali, tu vai matar alguns, viu? É. Peguei. Oh, tá me caçando, cara. Tá pulando aqui uma vagabunda. Tô com G2 a 4K, deu pra incomodar um pouco. Vamos ver se eu consigo ficar bem longe no B ali. É, na tua frente caiu o cara. Peguei ele. Viu. Matei. Foi bem legal, bem cheat o jeito que eu matei. Eu de carabina e matei o cara ainda. Tô de carta. Puta merda, o fluxo tá com 40 mm, tirando o caramujo da casca assim. Tem que pegar esse robô aí. Eu não sei onde é que tá, na verdade. Opa, achei. Tá tirando em mim aqui, vai esse KF. Até eu chegar lá. Achei. Você tá dando todos os tiros em mim. Tá atrás da Todos árvore, os não tem tiros como me acertar. acertando, todos os tiros me acertou, todos. Peguei essa merda. Ejeta pra nós. Ejeta pra nós. Não dá, eu tô com arco na cara, nem sei como é que eu peguei essa arco na cara. Matei o SKF. Roubou aqui. Massa, eu brigando com o robô, ele se mete a explosão logo. Merda. Errei os tiros no cara, né? O carabine espalha demais. Pegou esse cara? Não. Eu peguei. Como é que ele me matou de primeira? Tá pulando que deu um macaco ali, cara. De primeira matou, cara. Dando dash, cara. O time dele já correu tudo, cara. Depois de matar da maneira como eu tô matando ali, cara, eu também droparia. Eu não. Evitei ele de entrar no robô, foi bem legal, cara. Meu, cara. Robô desse aqui, cara. Vem cá, vem me ajudar a comer o cu desse robô, cara. Ejeta pra nós. Não deu. O cara brabo aqui. Enemy Titan down.
Peguei. Eu vi. Tá entrando mais gente aí, vamos ver o que que é. O Magrelo quase morre de primeira, cara, acertar um plasma. Ajuda aqui. Não posso. Agora eu consigo, agora eu consigo. Tu tá vindo na tua direção pra ver se. É, não dá? Ah, não consegue fazer duas coisas ao mesmo tempo? Tava levando ele na frente e atrás, no lado. Tá aqui em cima nessa merda, cara. Onde? Aqui, ó. Tá vendo ele? Ele tá pulando com uma macaca. Agora tô vendo. Tô vendo, tô vendo, tô chegando. Tá vendo ele invisível? É, eu vi. Foi bem legal. Foi. Meu, cara, foi muito legal. Conseguiu ficar invisível de um jeito de incomodar bonito. O pessoal tá entrando e saindo, bem legal. Ah.